humana uma cidade onde morre gente de frio. Não é humana uma cidade onde muitas pessoas passam fome. Não é humana uma sociedade com crianças dormindo na rua, com homens e mulheres desabrigados. A palavra de Deus nos traz força de mudança, de transformação. Ouçam aí em Brasília, ouçam no centro financeiro e político do Brasil: dá ao povo para que coma, dá ao povo para que coma. Entenderam? Dá ao povo para que coma. E a resposta vem dos poderosos e daqueles que assimilam a lógica neoliberal e do poder. Como vou distribuir tão pouco? Para 100 pessoas é muita gente. Como vamos distribuir para milhões de brasileiros e brasileiras, milhões de pessoas pelo mundo que estão sendo atingidas pela fome? Como vai ser possível? E o profeta repete: dá ao povo que coma. Não é possível continuarmos num país onde o número de pessoas abaixo da linha da miséria é cada vez maior. É um escândalo. Pessoas como em Cuiabá, tendo que ficar na fila do osso para pegar ossos que o açougue distribui ao final. Ossos. Quando ele tá vazio, quando ele tá vazio é fácil, mas quando ele tá pesado, cara. É.
lugar da Dinamarca, uma avenida. Às 10. Põe, filho. Pra pegar, pra carregar, mas canta. Aí, é o único padre que eu conheci mais leve. Aí, você aprendeu com nós, hein? Ah, é. Vamos ajudar? É Mr. Neve, aparece só, eu falei pra ele agora de novo. E aí? Mr. Neve vai dar uma tapa na areia desse. Bota as caras, né? Cadê sua blusa? Tá lá na minha bolsa, pai. Tá por reto. A bolsa tá com frio. Não, aqui eu tinha eu ganhei essa blusa aqui, sabe? E muita gente está dizendo na internet: vocês dão alimento para os vagabundos, vocês dão alimento para esses viciados, vocês estão aumentando o vício, o crime, estão aumentando a inatividade, a indolência dessas pessoas. O nosso principal objetivo não é ser distribuidor de comida, mas é de alimentar e ser alimento na vida de quem está desalentado, de quem já não confia mais em ninguém. Ah, meu Deus do céu. Estão sem máscara? Oi? Estão sem máscara? Olha o pesado. Dois negros.
pesado, meu filho. Thank you.
Você é tudo com esses maloqueiros. E você é o quê? Eu sou maloqueiro. Ah. Mas eu sou maloqueiro de luz. Porque você é... Não põe a máscara, você tá cuspindo. Eu sou maloqueiro de luz. Que luz? Agora vai esperar lá na fila. Não, eu tenho aqui. Vamos lá. Bom dia, vamos lá pra fora fazer oração pra iniciar o café. Vamos guardar lá fora, por favor. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a vós o vosso rei, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Deus abençoe a todos e uma ótima semana. Vamos subir o dinheiro que eu vou chamar. Thank you.
Pelo amor de Deus, tchau. Eu não quero ser reto. Tchau, tchau, filho, tchau. Caramba. Eu sou com ele. Tá vendo? Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Nós os unimos com todos os que nos acompanham, agradecemos os que estão aqui conosco, que vieram de tantos lugares também, a nossa comunidade querida, a paróquia de São Miguel Arcanjo, que nos fortalece com a sua presença, com seu apoio, com seu carinho. Essa semana foi uma semana dura, uma semana difícil, uma semana de muita luta. Por isso, eu aviso aos da cultura do ódio, da retórica do ódio de plantão, que a nossa missa continua sendo monitorada pela Delegacia de Crimes de Internet, para que quem não quer, quem quer ofender, não precisa ficar. Fique na celebração quem quer rezar, quem quer ouvir a palavra de Deus, quem quer celebrar, quem quer ofender, busque outro lugar.
Quem quer desqualificar, busque outro lugar. A sociedade é pluralista. Uma coisa que eu digo com toda sinceridade, eu não fico vigiando a rede social de ninguém. Deus misericordioso, tem compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Ó Deus, força daqueles que esperam em vós, sede favorável ao nosso apelo, e como nada podemos em nossa fraqueza, dai-nos sempre o socorro da vossa graça, para que possamos querer e agir conforme vossa vontade, seguindo os vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Meus irmãos, minhas irmãs, todos que nos acompanham neste 11º domingo do tempo comum. Primeiro, antes de começar a falar das leituras de hoje, eu quero contar uma coisa para vocês. Viu, Regina? Contar uma coisa para vocês. Tem duas Reginas aqui. Uma pessoa que, para me atingir, pegou uma foto que alguém teria feito, e que eu estou assim rezando, e aparece a imagem de São Miguel, e ele pôs a imagem dizendo para São Miguel, me dá uma espadada, dizendo, dá-lhe São Miguel. Olha, fazem 36 anos que eu rezo aqui nesse lugar, todos os dias, e São Miguel só me protege. Só me protege. E eu sempre digo, eu tenho um anjo, e o meu anjo é um arcanjo. O meu anjo é São Miguel Arcanjo. Ele é o meu anjo, é o nosso anjo. São Miguel não dá espadada em ninguém. São Miguel é a força do amor, a força da luta pela justiça e da misericórdia. São Miguel não é vingança. Subjulgue, ó Deus, instantemente pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás. Não tem jeito. Nós não podemos ter medo de ir para a luta e não sermos feridos. Nós lutamos para que a justiça se faça na história, mesmo que nós não vejamos. Quem luta pelo reino, quem semeia as sementes do reino, sabe que é uma luta longa, é uma semeadura que vai levar muito tempo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, ó Pai, tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. E o deu a seus discípulos, dizendo, tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que
que será entregue por vós. Mas é preciso que o fruto se parta e se reparta na mesa do amor. Os grãos de trigo e farinha se tornam, depois se transformam em vida no pão. Assim também, quando participamos, unidos criamos maior comunhão. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Ide em paz, ide com alegria, com a bênção de Deus e da Virgem Maria. Viva Santo Antônio! Viva! E seria de mim, venha pra Antônio. Só para o nosso vídeo de música. Não, vou passar aqui na capa, porque ele quer fazer um. Vai deixar para lá, tá bom, então vai ficar aí. Porque se denunciar, não tem problema. Três vezes chamar a filha, eu e nada dela aparecer. Tchau, Padre Júlio. Deixa só aí, pelo menos, por favor. Quer deixar na minha casa? Vai, deixa lá em frente, pode ser? Eu ajudo. Não, abri tudo. Deixa eu ver. Não, vamos lá. Oi, Padre, bom aqui, dia. Diz lá na minha. Aqui, é. Vamos lá. Tá bom. Tá bom. Ah, vamos lá. Tchau, Padre Júlio. Obrigada, bom dia. Obrigado a você. Deus abençoe. Obrigado. Isso é o que? Você está fazendo um trabalho? É uma parceria entre a USP e a PUC para o documentário. Tchau, Está pronto, me chamando. Obrigada, bom descanso. Obrigado, tchau. Gente jovem, na luta sempre. Sempre. Tchau, Padre Júlio. Bom domingo. Tchau, obrigado. Tchau. Não esmoreçam, lutem. O senhor também tem força. Nada bom. Vamos. Tchau, menino. É só na escuridão que se percebe os vagalumes.